Olá! Hoje, dica de acabamento para zíper. Tecido, vai colocar o direito no avesso do zíper e fazer uma costurinha. Esse tecido, ele tem a largura do zíper, pode até ser milímetros maior, se você quiser, para depois refilar, e o comprimento é 3 centímetros. Já costurei, agora eu vou trazer o meu tecido para frente do zíper, vou fazer dobrinha, outra dobrinha, cobrindo aquela costurinha que eu havia feito. Essa dobra tem que ter a medida de 1,5. Só fazer a costurinha agora. Se quiser aumentar o pontinho um pouquinho para fazer uma costurinha de pesponto, fica super bonitinho o acabamento depois. Vou refilar, olha só, que gracinha. Agora eu vou fazer a mesma coisa do outro lado. Vou colocar meu tecidinho, a estampa virada para o avesso do zíper, faz a costurinha. Aqui eu tô usando um pouquinho mais que um calcador, né, que eu quero com a medida de 1 centímetro. Dobro para frente, dobro novamente, vou medir aqui para deixar com 1,5 centímetros igual o outro lado. Se precisar cortar um pedacinho de tecido, é só cortar. Olha só, tem que ficar, o importante é ficar igualzinho, tá? Mesma medida. Faz o pespontinho. E o seu zíper tá pronto. É um vídeo rápido, uma dica bacana. Espero que você tenha gostado. Até a próxima dica. Tchau!